Fala galera, beleza? Rafinha na área para começar mais um vídeo aqui na parte da informática, tá? Aqui na minha empresa S Informática, Maringá, Paraná. Quiser entrar em contato aí, enviar equipamentos, tá? Aqui na descrição do vídeo. Tem o Instagram, o Facebook, lá tem todos os meus contatos. E você pode entrar em contato aqui pelo WhatsApp com a gente, que a gente vai tentar resolver o seu problema, tá? Se você é aqui da região de Maringá, é só falar com a gente, beleza? Galera, mas hoje eu tô aqui, antes de mais nada, tá? Já dá um likezão aí, inscreva no nosso canal, ativa o sininho para quando sair vídeo novo o YouTube tá informando para vocês, beleza? Galera, hoje eu tô aqui para dar mais uma dica referente à parte de notebook, tá? E o que acontece? Igual nesse caso aqui, ó, fui buscar um equipamento do cliente, esse Dell, tá? Ele é o Inspiron 15, Inspiron 15, o que for que fala aí, né? Ele dá uma mensagem, ó, isso aqui é dica, tá, ó. Eu vou ligar aqui pra vocês e pra ver o que acontece com esse cara aqui, quer ver, ó. Liguei e ele vai dar uma mensagem aqui, ó. Tá? Ele dá um alerta na BIOS aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Alert de AC Power Adapter, não sei o que, blá blá blá, né? Fala pra entrar na BIOS e tudo mais. O que acontece? Já vou desligar aqui. Analisando esses problemas aqui da Dell, aqui dentro, ó. Tá vendo? Tem um pininho, ele é fininho esse daqui da Dell, né? Ó. Não sei se vai dar pra focar. Tá aqui dentro. E ele tá quebrado. Esse pininho tá quebrado, tá? Isso o que? Acaba ocorrendo problema na alimentação do notebook. E isso acaba o quê? Não deixando a máquina ligar. É legal desse modelinho da Dell aí que ele dá esse tipo de problema, então fica até fácil você ver onde que tá o problema ali, tá? E o que? Nós sabe que uma fontezinha dessa da Dell é cara, né, meu amigo? Mas nós temos o que? Como trocar esse cabo, tá? Esse cabo eu já pedi ele, tá? Mas o que eu quero fazer nesse vídeo? Não fazer o reparo disso aqui, tá? Mas ensinar como abrir a fonte de um jeito que você não danifica ela, dando marretada, dando pancada no chão, dando martelada e tudo mais. Tem um jeito simples, fácil, barato e com certeza você vai agradecer o Rafinha aqui porque eu estou te dando essa dica, beleza? Então vamos para a bancada ali que eu vou mostrar para você o que precisa. Bora lá! Então vamos lá, galera. A gente vai precisar de nada menos que óleo de banana, tá? Óleo de banana. O que esse cara vai fazer? Vai fazer um bolo aqui? Fala nada, galera. Vocês vão ver como é fácil abrir uma fonte dessa, tá? E uma seringa, tá? Com a ponta, tá? Aqui eu já coloquei, já injetei o líquido aqui, tá? O que vamos fazer agora, tá? Agora eu vou fazer o seguinte. Vou abaixar a câmera aqui. Beleza. Ó, tá aqui. O que nós vamos fazer? Pegar e começar a injetar o líquido bem aqui, ó. Dentro desse risquinho aqui, né? Da junção da... Deixa eu só ver se eu vou conseguir... Que essa seringuinha aqui, ela é meio safadinha, cara. É esse, beleza, ó. Vamos aplicar. Por toda a extensão, ó. Aplicou, legal. De um lado. Agora do outro. Deixa eu pegar mais aqui que entrou ar aqui dentro aqui, não peguei muito líquido. Vai jogando, galera, ó, tá vendo aqui, ó? Caiu aqui. Quando tem esses plastiquinhos que você arranca fora, tá, ó.
Joga aqui na junção, tudo aqui, ó. Aqui também. Agora é só aguardar um pouco. Você vai falar, esse cara é maluco, né? Mas você vai ver que é muito fácil de tirar isso aqui, ó. Deixar ele agir um pouquinho, tá? E vamos lá. Você vê que precisa de mais, você joga mais um pouco, tá? Ó. Já começou a dar uma amolecida aqui. Agora eu vou pegar uma espátulazinha. Tá, ó. Ó, tá vendo que já tá soltando. Ó. Ó, ó, ó. Olha aí, galera. Olha aí, viu? Olha aí. Ó. Olha aqui. Já tá soltando, tá? Vamos jogar a mão um pouquinho aqui. Sem corte, sem nada, viu? Sem edição. Vamos lá, ó. Começando a soltar. Todo mundo sabe que abrir isso aqui é um saco, hein? Olha lá, ó. Espátulazinha pra gente abrir no notebook, ó. Ó. Tá amolecendo. Mais um pouquinho aqui, já soltou do outro lado, ó. Ó. Olha aí. Olha aí, galera. Ó. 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 Nem tô fazendo força, ó. Ó. Só tô girando aqui. Esperando essa parte aqui terminar de abrir. Ó. Olha lá. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Filé? Olha aí. Óleo de banana. Aí, agora o que? Esperar chegar aqui e trocar essa fonte, o cabinho, né? Ó. Mas ó, que beleza, ó. Não fica nada danificado, tá? A hora que você fechar aqui, taca uma colinha, né? E vai ficar zero, beleza? Olha aí, ó. Mais uma dica, tá? Isso aí, galera. É uma dica que eu queria dar pra vocês, porque eu já sofri muito abrir isso aqui, tá? Você vê que eu nem editei o vídeo nada, tá? Diretão, beleza? Eu já sofri muito. Quantas vezes já cheguei a quebrar isso aqui, porque você dá uma porrada, até a hora que você pega o martelo e vai, né, com a chavinha batendo, não. Mas uma simples dica de que, ó, óleo de banana, tá? Gastei, acho que foi R$3,50 que eu comprei, tá? E a seringuinha jogou ali, eu não sei o porquê, tá? Mas eu vou te falar um negócio, aqui é bom também para poder limpar. Faz um teste aí, tá? Eu limpei o farol do meu carro, sabe quando o farol do carro tá amarelo? Peguei isso aqui e vou passando com algodãozinho, saiu tudo, meu amigo. Isso aqui é uma beleza, tá? Olhinho de banana aqui, ó. Passou na fonte. Você viu? Praticamente com a mão abri. Eu só usei isso aqui só para dar uma leve apertadinha aqui para soltar. Beleza, galera? Mais uma dica aí, tá? Do Rafinha para você. E não precisa mais se matar para poder abrir fonte, né? Qualquer tipo de fonte, seja de plástico selada desse jeito, você vai conseguir abrir, beleza? Mais uma dica para vocês aí. Galera, se inscreve no canal, dá likezão, ativa o sininho, tá? Saiu o vídeo novo, YouTube tá informando para vocês. Rafinha, SI Informática Maringá, Paraná. Precisar enviar equipamentos, reparo, manutenção, notebooks, estamos aí, beleza? Tudo na descrição do vídeo. Até o próximo vídeo. Fui. Valeu.